Encontro semanal 1067 que se inicia. E hoje vocês vão ver o jantar de gala da AgriShow no Centro de Eventos Pereira Alvim. O presente para sua mãe está na Galeria das Flores. A sessão solene na Câmara Municipal para declarar a Unimed empresa cidadã amiga de Ribeirão. Nosso espaço a SBS Você. A campanha de mães do Ribeirão Shopping. O café da manhã para a reinauguração da agência do Banco do Brasil na Avenida Saudade e a presença do banco na AgriShow. Aniversariantes da semana. Hoje, dia 4, Flávia Meirelles Ferriani. Dia 5, doutora Margarida Mauade. Dia 5, Roque Felício Neto. Dia 7, Rosângela Valim. Dia 8, Andréia Rodella Andrade. Dia 10, Elinho Castro Neves. Dia 10, Barquete Miguel. Dia 10, José Carlos Carrascosa, o Boi. Parabéns a todos.